Próxima estação. Next station, Paraíso. Acesso à linha 2, verde. Access to line 2, green. Passageiros sentados no chão atrapalham a circulação e podem causar ou sofrer acidentes. Colabore. Próxima estação. Next station, Vergueiro. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida, obesos, idosos, gestantes e pessoas com crianças de colo têm prioridade na utilização dos assentos preferenciais. Vamos respeitar. Olá, passageiros! A primeira porta do trem é preferencial para o embarque e desembarque de pessoas em cadeira de rodas. Respeite esse direito. Próxima estação. Next station, São Joaquim. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Ao desembarcar, não corra. Você pode sofrer ou causar acidentes envolvendo outros passageiros. Vamos fazer o metrô cada vez melhor. Próxima estação. Next station, Japão Liberdade. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Mantenha a bolsa, mochila, carteira e celular sempre protegidos. A sua segurança depende também da sua atenção.
Próxima estação. Next station, Sé. Acesso à linha 3, vermelho. Access to line 3, red. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side.